Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu trouxe a minha Barbie para trocar a roupinha dela. Eu tenho essa boneca há algum tempo, foi comprada de segunda mão, veio pelada, claro, meio esganiçada, dei um trato nos cabelos e comprei essa roupinha. Agora eu vou trocar a roupinha dela, eu vou colocar uma roupinha melhorzinha, uma roupinha mais fashion, né? Que essa daqui tá meio simplesinha, mas não deixa de ser linda. Na época que eu comprei essa roupinha, eu tentei encontrar uma nesse tom de verde, um verde água, mas não encontrei, né? Aí comprei essa daqui, que é um verde esperança. Bem, ela tem mechas verdes, ela tem o braço flexionado, não é braço de robô, porque ela abre para os lados, não só para frente, para trás, né? Para cima, para baixo, enfim. As perninhas já são também flexionadas e são emborrachadas. Delícia, gostoso, gente, segurar isso aqui, né? Quem tem boneca assim sabe que é uma delícia segurar isso aqui. Coloquei esse sapatinho, que foi o que tinha, né, para aquele momento. Todas as minhas bonecas têm o meu nomezinho aqui no bumbum, né, para não misturar com as bonecas da criança. Essa roupinha aqui é muito bonitinha, eu gosto muito, mas desde que eu coloquei nela eu senti que um dia eu ia ter que trocar. Não é, sabe quando você compra alguma coisa que não é aquilo? Não pela qualidade da roupa, mas pela cor. Os cabelinhos dela, gente, estão super macios. Ainda vou fazer o vídeo fazendo o tratamento, né, para ensinar para vocês. Mas eu percebi também que essa boneca das Três Mosqueteiras, ela não tem muita raiz, tá vendo? Ela não é totalmente enraizada. Aqui já tem uma careca, mas não é careca porque fica o cabelo, é porque não tem mesmo, né? Nunca teve. Como ela tem essa mecha verde, tem uma sombra verde, tem as perninhas verdes, e eu sempre quis comprar uma roupa verde para ela, eu comprei agora no 8/8, da plataforma, esse vestido de sereia. Antigamente a gente chamava esse vestido de rabo de peixe, né? Óbvio, né, gente? Parece um peixinho, né? Eu comprei esse aqui para experimentar, como sempre, né? Eu compro um ou dois para experimentar, para depois comprar mais. Eu, sinceramente, pensei que esse vestido fosse de pano de guarda-chuva, por isso que eu comprei só dois. Comprei esse e comprei um azulão, azul pavão. Mas não, gente, eu me surpreendi. Olha, é estresse. Que delícia. Imagina, gente, uma calça dessa, preta, igual calça de Batman. Lindo, né? Me arrependi de não ter comprado o terceiro, porque ele foi bem baratinho. Olha, gente, que delícia! Como ficou outra boneca! Gostei muito! Deu uma valorizada aqui nos quadris. Ficou bem legal. O cabelo dela já fica assim mesmo, esticadinho. Pôs sapatos. Eu não queria colocar isso aqui de novo, porque ele tá caindo. Eu lembro que quando eu era adolescente eu tive um sapato desse. E era horrível. Qualquer coisa, isso aqui saía do pé. Bem, a ideia foi a seguinte. Deixa eu pegar aqui a minha ajudante. A minha ajudante do canal. Pintar esse sapatinho aqui de Cinderela na cor verde. Gostaram da ideia? Então vamos lá. Caso vocês não tenham uma ajudante, é só colocar um filme plástico no pé da boneca para pintar, né? Ou, não tiver filme plástico, coloca sacola de mercado. Sacola de mercado é uma maravilha. Para o sapatinho não colar um no outro, né? Pra gente até não sujar as mãos, né? Eu costumo colocar um pregador. Eu coloco assim,
e a outra parte desta maneira. Aí fica bem longezinho um do outro. Vou pintar, vou esperar secar. Vou dar a segunda mão quando secar e depois vou passar um brilho. Ficou da cor certinha. Já vou até deixar o anúncio do vestido lá no carrinho de compra, rumo ao 10 do 10, né? Quem sabe até o 10 do 10 a gente se livra dessas taxas, né, gente, de produtos internacionais. Sapatinhos secos. Dei duas mãos de esmalte verde cremoso. Agora, como eu quero ele brilhoso como vestido, eu vou usar o esmalte verde com glitter. E ele vai até proteger o sapato. Vamos lá. Aqui eu não vou passar muito, só para dar um brilho mesmo. Esperar secar e daqui a pouco eu coloco na boneca. Tem que ficar assim no alto para não encostar em nada e não escangalhar. E depois que o esmalte com glitter secou, ficou assim, brilhosos na medida certa. Os sapatinhos que eram transparentes, eu consegui transformar em sapatinhos verdes, todos trabalhados no glitter. E agora eles vão para os pezinhos da Aramina. Aqui está a Aramina, colocar os sapatinhos nela. Certinho, né, gente? Olha. Justinho. E agora ela está com o vestido rabo de peixe, todo cintilante. Muito bom esse vestido, gente. Como eu falei, estou surpresa. Pensei que fosse pano de guarda-chuva. O arrependimento de não ter comprado três bateu, e bateu forte. Mas já deixei lá no carrinho, esperando 10 do 10. O cabelinho dela vai ficar assim mesmo. Pintei as unhas dela, estão pintadinhas de verde. E agora ela vai voltar para o estojinho dela, lá para a boneca Lândia da mamãe Raquel, toda bonita. E depois eu vou fazer aos poucos esse mesmo procedimento nas outras Barbies que estão lá, que não tem assim roupinhas bonitinhas, né? Roupinhas fashion. A Aramina já está pronta para voltar para a Bonecalândia da mamãe Raquel, lá no guarda-roupa da Kelzinha. Está no estojinho dela. Algumas Barbies têm esse estojinho, né? São guardadas nesse estojinho, outras são só no saco mesmo. Mas todas bem protegidinhas. Eu gostaria de ter feito uma pulseira para ela, mas eu não sei onde estão as miçangas. Inclusive, eu tenho miçangas deste tom mesmo. Quando eu achar, eu faço e volto para postar o vídeo. O link do produto está lá na descrição do vídeo, caso alguém se interesse pelo vestido. Muito obrigada pela visualização, beijinhos e até o próximo vídeo.